Lindo, por favor, namora comigo. Te mando. Ih, opa! Ela manda nude. Meu Deus do céu. É que nojento. Meu Deus, vocês são. Beleza, Jotinho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, 10 vezes aqui pra vocês, um vídeo muito da hora, uma coisa que fazia muito tempo que eu não trazia aqui no canal, que é minigame, e eu tô trazendo aqui Skywars. Sim, galera, eu tô trazendo aqui um Skywars pra vocês. Dessa vez eu tô aqui no servidor do Sky Minigames, mano, que é um servidor que é pirata original, eu acho que muita gente já conhece. E eu tava jogando aqui nesse nível, agora eu vou Skywars pra galera, que fazia muito tempo que eu não trazia pro canal. E se vocês querem que eu traga mais minigames assim, mais Skywars, Bad Wars, vários minigames aqui no canal, deixa o like aí, comenta bastante aí, beleza? Aproveita e segue nas minhas redes sociais, tá tudo aqui na tela, porque eu tô precisando trazer minigame com inscritos, tá? Então segue nas minhas redes sociais do meu Twitter, porque eu vou estar chamando lá no meu Twitter, principalmente no meu Instagram também, vou estar fazendo posts no meu... Na minha história no Instagram e vou estar chamando vocês, fechou? Então todo mundo vai me seguir nas minhas redes sociais, tá tudo aí na tela e tá na descrição. Deixa o like aí no vídeo e vamos entrar aqui nas partidas. Primeira partida começou, mano, esqueci que eu tava gravando e não dei play do bagulho aqui, mas já dei play aqui, já vou um pouquinho. Ó, já, ainda vou esperar bem isso aqui, mano, porque é nóis, né, gente? Vamos lá, ó, o cara já tá indo no meio. Os caras aqui, mano, os caras aqui é tipo loucão, tá ligado? É, beleza. Então, chegamos aqui. Chegamos, gente. Cheguei chegando, bagunçando. Agora tá pedindo pra gente. Ô louco. Eita, filho. Oxi. Não, ela nem tá. Ela nem tá de hacker, não. Que é isso? Tá gravado. Morreu só. Eu acho que ela foi banida. Eu só acho que ela foi banida. Mas beleza, vamos pra próxima, gente. Beleza, a partida começou, mano, aqui, nossa segunda partida, mano, meu Deus do céu, encontramos um hacker, velho, ali, ela foi banida automaticamente, eu acho, não sei, só sei que ela deslogou, acho que alguém já tava de olho nela e já baniram ela, mas beleza, ela era uma menina de hacker, né, até, mas beleza, tá, Brawlers, vamos, olha ali, olha lá, vai ter treta, ei, mano, às vezes meu mouse tá dando desconectada, gente, mas tá, quem sabe fazer uma doação de mouse aí pra mim, tá? Não tem nada desse, deixa eu só pegar. Vem cá, meu cara amigo. Meu cara amigozinho, vai morrer. Vem, morre pra mim. Boa, obrigado. Valeu pela kill, tamo junto. Deixa eu colocar esse capacete aqui. Já vamos voltar aqui. Pra gente já pegar os itens daqui. Opa, Enderpeel é Brawl, mano. Enderpeel é muito bom. Enderpeel é nóis, né, gente? Boa, deixa eu colocar isso aqui. Beleza. Eu preciso só comer uma carnezinha aqui, porque eu tenho que regenerar minha vida. E é nóis. Galera, uma coisa que eu queria falar pra vocês é que quando eu tô gravando, não dá pra me tirar a print, porque vai perder meio que o foco da partida, a adrenalina da partida, o brawl da partida, tá ligado? Então, depois, quando eu vou terminar de gravar, eu tiro print. Muita gente tá me pedindo print aqui, ó. Mas é nóis, né? Eu entrei no meio da treta. Matei. Eita. Poxa, apareceu um bagulho invisível aqui do nada. Tá fuck, mas beleza. Falta eu e mais dois só. Só isso. Que a gente termina bagulho aqui. Ô louco. Então, tá boa. Tá de boa, gente. Tá de boa. Eu acho que eu poderia fazer. Eu joguei Enderpeel, né? Mas eu vou economizar mesmo Enderpeel. E a gente já tá no top kills, ó. Duas kills. Ô louco. A gente joga. O cara faz duas kills, já tá lá no top. Eu sou muito bom, gente. Tá. Onde é que tá os caras? Eu preciso encontrar, tá? Deixa eu só. Eu não tenho bússola, velho. Tá, tem um cartão ali. Encontrei já um. Eu não tenho bússola, mas eu tenho uma visão binária. Uma visão de fraudes. Uou! Aqui, ó. Eita! Que é isso, filhão? Vamos que vamos. Aqui, ó. Ó, o cara é meio hacker, meio beleza. Já faz aquele olé da Enderpeel e GG. Ganhei uma partida épica, mano. Que louco. Vamos pra próxima. Eu já voltei aqui, a partida começou. Vamos pegar nossos itens aqui, já vamos pra cima de geral. Mano, eu tô empolgado, gente. Eu ganhei uma partida daqui pra volta, assim, de minigame no canal. Até que tá legal, mano. Porque antes, mano, eu era ruim quando eu trazia minigame. E pra mim, eu tô voltando a trazer, eu tô voltando melhor, tá ligado? Eu falo, meu Deus do céu, mas beleza. Tá, eu só tô ligado que alguém vai jogar alguma coisa ali, ó. Ó, no cantinho. Ou não, né? Esse cara tá... Eita, eu já ia pro voo. Até ficar, nós já vamos levar aqui dele pra gente já pegar o top. Ou ele não, ele tá fazendo placa.
Ele tá fazendo placa, deixa eu ver o que ele tá fazendo a placa. Ele tá fazendo plaquinha pra gente, né? Meu Deus do céu, tá. Se eu for placa, eu vou ler, tá, gente? Só que não dá pra dar print no meio de PVP, né? Pra levar o print. Não dá, né, gente? Filho, você poderia agilizar, você tá fazendo um código brilhar da sua vida. Tá. Só vai ele quebrar a placa. Eu vou fazer isso mesmo. Boa ideia, cara. Ele tá ficando, velho. Oxana ainda. Mano, Xana ainda. Ah, ele quer filho. Tá, mano, eu tiro. Eu já tenho parado mesmo, tira. Já tenho parado mesmo. Tira aí, James. Estamos juntos. Tirou. Tamo junto, valeu, mano. Pronto. Tá, tchau. Valeu. Ei, mano, valeu. Tamo junto, James. James Lando. James Lindo. James Vrawlis. Tá. Mas como eu falei, tipo, em meio de PVP, assim, o cara tá do meu lado, então era de boa. Mas em meio de PVP, tal, pra me parar, pra tirar a print é meio complicado. Tá? Mas assim, até que dá de boa pra tirar. Porque senão a gente perde meio que o momento assim, da partida. Mas beleza, né, gente? Muitos de vocês não sabem, porque também eu quase não gravo nenhum game. Era muito machinima, mas agora a gente tá dando umas mudanças no canal. Lembrando, gente, que é 2 vídeos agora no canal, tá? O vídeo às 11h30 da manhã. Que tá, estamos em teste nesses horários. Eu sou muito burro. Beleza, vamos começar a partida aqui, mano. Vamos pegar nossos itens, vamos que vamos. Vamos nos equipar loucão aqui. Vamos colocar nossos... Tá, beleza. Vamos que vamos. E, mano, até pra um retorno assim de minigame no canal, até que tá da hora, mano. Eu tô curtindo gravar a minigame, voltando a gravar a minigame. Ah, mas vocês querem muito minigame, mano? Comenta, velho. E fiquem ligados no canal, mano. Os novos horários estão sendo 2 vídeos por dia. Às 20 horas. Eita, tá errando os horários. Vou matar aquele cara primeiro. Às 19h30 da noite, 7h30 da noite. E também 11h30 da manhã. Tá saindo vídeo aqui no canal. Então fiquem ligados aí e não percam nenhum vídeo. Marca o sininho. Mano, eu vacilei muito aqui, né? Se aquele cara fosse da vida, ele tem matado, né? Beleza. Então fiquem ligados, mano. Marca a notificação aí do canal pra vocês não perderem nenhum tipo de vídeo. Ô filho, você pode perceber que eu tô aqui, tá? Tá Kelvin, Kelvin Clay. Matei. Sou muito bom, meu. Tem inscrito ali. Tem inscrito aqui, peraí. Deixa eu ver. Eita, ó, MLG aqui, ó. É inscrito, pelo menos me matou, deixa eu ver. A Bia, meu Deus, cara, ela tem um código binário, 129. Beleza. Tenho aqui no meu celular. Por favor, lindo. Não. Meu Deus. Tá. Não. Não. Não pode. Não pode responder isso pra ninguém. Não pode. Não pode. Tá, desculpa, meu Deus, você. Pera, eu vou matar. Agora você tá. Você tá matando, não. Meu Deus do céu. Calma, gente, não pode, tá? Beleza. Deixa eu ver aqui. Bom, vamos pra próxima ilha. O cara tá pedindo print. Tá, beleza. Não tem ninguém aqui. Deixaram os itens aqui preocupados já. Deixa eu ver se tem alguém pra cá pra ninguém me matar. Que eu quero ganhar essa partida também, meu Deus. Eu ainda. Oxi! Que desgraça essa de mim! Eu tava soltando até fogos. Isso é porque eu tô gravando vídeo, é porque eu tô na final. E eu fiz MLG de novo, ó. Meu Deus, eu tô jogando muito isso aqui, velho. Eu sou muito profissional. Tá, beleza. Falta ele mais um cara. Ok. Eu vou tirar print com ele pra finalizar, mano. Cadê ele? Só preciso encontrar ele. Pra gente finalizar aqui o vídeo com tudo, a gente mata ele, né, gente? Depois eu ele aqui, ó. Ele aqui, ó. Mano, mas se esse cara me matar, vem. Vem cá, tira. Tira a print, cara, tira. Tira a print aí. Justin Running, valeu, mano. Valeu, você tirou print, tamo junto. Agora essa parte tem que ser minha, né, cara? Porque você correu. Não manda você correr, não. Vem, ele vai jogar de novo. Vem cá, vem.
Meu Deus, o cara não vem. Ele vai ficar olhando na minha cara. Tá bom, então fica aí. Vou pegar e ficar o pé. Eu só preciso entender pio. Eita, pio. Ele veio. Ele veio. Ah, mano, ele não pegou aquele stick do Saramba do Radov aqui, não. Meu Deus. Mas, bom, galera, eu vou ficar com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, mano. Meu Deus, a gente ganhou a partida ainda. Jogamos bem, mas eu fui muito burro. E, mano, encontramos inscritos tarados aqui no bagulho. Meu Deus do céu, vocês são muito fraules. Mas, beleza, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês querem mais vídeos assim, deixa seu like aí, mano. Comenta, compartilha com todos os seus amigos. Comenta também no minigame se vocês querem nas próximas aí. E fiquem ligados, porque é 2 vídeos por dia agora no canal. 1 às 11h30, que é um horário de teste ainda. Mas isso pode mudar. E outro vídeo às 19h30, que também pode mudar, mas vai depender. Mas provavelmente vai ser os horários fixos. E se você for novo aqui no canal, marca uma notificação aí, beleza? Sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. E se você já é inscrito também, marca o sininho aí. E também se inscreve aqui no canal, mano, que é muito importante pra ajudar a gente chegar a 200 mil inscritos o mais rápido possível, fechou? Então é isso, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Valeu, falou e fui!